Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Conectando aqui no Instagram, conectando no YouTube. Pronto, estamos conectados. Vamos compartilhando. Bom dia, bom dia, boa tarde. Estou aqui em Portugal. Aqui para nós já são meio-dia, meio-dia e 21. Aí no Brasil são 8h21. Vai chegando, vai apertando os cintos. Estou com as duas telas, estou com o Instagram e com o YouTube aqui. Então, às vezes, quando eu vou olhar assim. Bonjour, bonjour. Morning, ohayo. Boa tarde. O que mais é possível? Estive esses últimos 4 dias, dois, né, 6 dias, eu estive em Porto, facilitando Barra de Axis e Fundamento lá no Espaço Angels Clinic com a Nani e com vários alunos. Como diz, dito popular, foi muito gira, pessoas especiais fazendo essas classes, então estou muito feliz. E agora estou aqui, Vila Real, também facilitando a classe Negócio Feito Diferente, aqui no hotel, estou hospedado no Hotel Borralha. E meu curso é daqui 10 minutos. E resolvi fazer essa live. Essa live com esse tema. Deixa eu colocar o tema aqui. Dinheiro de mais, nunca de menos. Vamos fixar. Fixando. Ótimo. Olha esse tema. Dinheiro de mais, nunca de menos. Vamos compartilhando com as pessoas, avisando que a gente está no ar. Deixa eu compartilhar aqui. Tem muitos botõezinhos para apertar. Só sem botõezinhos, só um minuto. Deixa eu só avisar aqui, notificar. Estamos no YouTube, Facebook. Estou voltando para o Facebook. Então, agora a gente está começando a divulgar também no Facebook. Ou Facebook não, no YouTube. Então, nossas lives são no Instagram e no YouTube. Compartilhando aqui, avisando. Avisa lá, avisa lá, avisa lá. Vou avisar que eu estou no ar. Pronto. Feito. Avisado. Dinheiro de mais, nunca de menos. Olha esse tema, hein? Dinheiro de mais, nunca de menos. Por que que eu resolvi colocar esse tema? Porque tem muitas, muitas crenças limitantes, muitos ditados sobre dinheiro. E isso não é só no Brasil, isso é aqui também, em Portugal, na Europa, em todos os lugares tem as crenças em relação a dinheiro, né? Isso também bastante na. Eu já vi isso no México também, quando fiz. Curso de inglês, nesse lugar que eu fiz curso de inglês, no Hansa, pelo Canadá, lá tinha muitas pessoas do México, tinha muitas pessoas de diversos países latinos, e as questões com dinheiro também eram bem, muito bem colocadas como crenças, como ditos populares, né? Então, falei, vamos conversar um pouquinho sobre isso, dinheiro de mais do que de menos, né? Vamos lá. Bom dia, bom dia, bom dia, Adriane, bom dia, quem tá chegando aí? Ricardão, Ricardão! Nosso CEP favorito. O que se quer para que essa semana seja mais próspera, né, Ricardo? Mais próspera, mais próspera, mais abundante. O que se requer? Eu escutei bastante falando, Sandro, vocês falam bastante de dinheiro, né? Isso não é ganância, não é ganância? Ganância, vaidade, ou então, não é melhor a gente ter o suficiente para viver não é interessante, não é? Por isso que eu coloquei esse termo ao contrário, né? É dinheiro de mais do que de menos. Mas existe uma linha de raciocínio em que faz com que as pessoas fiquem sempre pensando no menos, no menor, e que no pouco.
é suficiente. Caramba, o que é pouco para uns, o que é suficiente para outros, o que é muito para uns, o que é muito para outros. Mas vamos compartilhando aí para a gente começar a brincar com isso. Vamos brincar com esse assunto. Vamos fazer perguntas. Vamos fazer perguntas, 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 perguntas. Venho com uma questão de dinheiro há alguns anos. Coloque ela aqui. Nossa. Coloque sua questão aqui. Vamos conversar sobre questões. Hoje vai ser dinheiro. Você sabe que, anotem aí, nosso ponto de vista cria a nossa realidade. Então, seu ponto de vista quanto a dinheiro cria a sua realidade financeira. O ponto de vista quanto a dinheiro cria a sua realidade financeira. Anote isso. Nas minhas lives é legal você assistir sempre com papel. Caneta na mão. Então, meu ponto de vista cria a minha realidade, beleza? Seu ponto de vista cria a sua realidade. Então, o meu ponto de vista quanto a dinheiro cria a minha realidade financeira. O meu ponto de vista quanto a relacionamento vai criar os meus relacionamentos afetivos e de amizades e de negócios. O meu ponto de vista quanto a saúde vai criar a minha saúde corporal. Meu ponto de vista cria a minha realidade. E quando eu também compro o ponto de vista de outras pessoas, eu também estou comprando a realidade delas para a minha vida. Então, quando eu compro o ponto de vista dos meus pais em relação a dinheiro, eu também estou trazendo essa realidade para a minha vida. Eu compro o ponto de vista da escassez dos meus pais, eu posso estar também reproduzindo isso na minha vida, porque eu crio essa realidade na minha vida. Se eu compro o ponto de vista da escassez dos relacionamentos em que eu tive, também estou trazendo essa realidade para a minha vida. Porque quando você compra o ponto de vista de alguém, você compra a realidade dela para a sua vida. Então, eu compro o ponto de vista cultural, financeiro. Então, se eu compro o ponto de vista cultural, financeiro, eu estou criando essa realidade financeira também para a minha vida. Então, o seu ponto de vista cria a sua realidade, né? E aí, escrever aqui, é a questão de ganhar dinheiro, gastar sempre mais, né? Olha, se você tem consciência que você gasta sempre mais, então crie mais dinheiro. Como seria? Olha só, você está colocando uma questão, ganhar dinheiro e gastar mais. Então, você ganha mais do que você gasta. Como que seria, Adriana Refati, que está me falando aqui no YouTube? O que você requer para que você ganhe mais dinheiro do que você gasta? Te inverti a sua pergunta, você percebeu? Né? O que você requer para ganhar mais dinheiro do que você gasta? O quanto que você gasta? E o quanto você quer ganhar? Comece a demandar por isso. E começa a agir e ter ações para você criar mais dinheiro do que você gasta. Então, a pergunta é: como eu posso criar mais dinheiro do que eu gasto? Quais são as fontes de renda que eu posso ter para criar mais dinheiro do que eu gasto? O que se requer para que dentro desse gasto eu também coloque meus investimentos? Eu vou começar a mexer com vocês com várias perguntas, ok? Bem, dinheiro há muitos anos, eu trabalho muito, ganho dinheiro, mas nunca é o suficiente. Você conhece alguém falando alguma coisa diferente disso? Eu ganho muito, trabalho muito, né? Então você precisa começar a trabalhar agora para criar dinheiro. Você trabalhou muito para você justificar o porquê você trabalha e o quanto importante você tem que ser. Agora, como seria você mudar o seu ponto de vista quando é trabalho? Então, o seu ponto de vista é criar a sua realidade. Use isso sempre como uma matriz para vocês aprenderem e entenderem isso, tá? Ficar como um pano de fundo na sua mente. Então, o seu ponto de vista cria a sua realidade. O ponto de vista que você tem quanto trabalho cria a sua realidade financeira. O seu ponto de vista que você tem quanto trabalho cria a sua realidade financeira. Então, o seu ponto de vista quanto a sangue, suor e lágrimas é o que vai criar a sua realidade financeira. Se o seu ponto de vista que trabalho não dá dinheiro, então você vai criar essa realidade para você. Se você acredita que você não pode ficar rica trabalhando, é essa realidade que você vai criar para você. Se você tem o ponto de vista de que trabalhar, né, que através do trabalho você não vai conseguir guardar dinheiro, essa realidade que você cria para você. Então, que energia, espaço, consciência, escolha você pode ser para criar mais dinheiro que você possa imaginar? Vou fazer um monte de perguntas aqui e a gente vai elucubrar em relação a isso, tá? Com o que você aprendeu isso, né? Eu, por exemplo, eu tive um pai que acordava 4 horas da manhã, ele era
ele era metalúrgico, né? Então eu aprendi de que tinha que sofrer muito, trabalhar muito para poder criar muito dinheiro. Então todos os lugares que eu aprendi isso e que você também aprendeu isso, que é através do sofrimento. Não estou falando que não é através do trabalho, é através do sofrimento. É através do sofrimento que você vai criar dinheiro. Vamos destruir e descriar comigo? Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Quando eu falo destrói e descria, é porque se você tem a capacidade de criar tudo isso na sua vida, você também tem a capacidade de destruir e descriar. Então, vamos destruir e descriar tudo isso comigo em um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, para liberar a gente desse passado. Né? Eu também vivi numa família em que tinha dificuldades financeiras, em que faltava comida e faltava dinheiro, e faltava uma série de coisas. Então, de onde nós aprendemos tudo isso? No Brasil tem muitas. Tem muito disso, né? Aqui em Portugal, eu vi um pouco da questão do suficiente, em que as pessoas trabalham para ter o suficiente. Até porque a questão salarial ela é bem baixa, né? Um salário vai de 700, 800 euros, é bem baixo. Então, as pessoas trabalham pelo suficiente. Se eles não dosarem muito bem os seus gastos e o que eles querem fazer para a vida deles, ou então criar novas fontes de renda, trabalhar, criar novos horários de trabalho, novas fontes de renda diretas e indiretas, é uma forma de criar mais dinheiro. Agora, quando compra o ponto de vista do suficiente, você não consegue abrir a sua mente para você criar outras fontes de renda. Outras fontes de renda. Então, o que você requer para criar outras fontes de renda? Como é que faz isso? Se você não começar a fazer perguntas de como criar outras fontes de renda, não vai dar. Hoje, uma pessoa mandou uma mensagem para mim assim: Sandro, os meus cursos não estão indo, minhas coisas não estão acontecendo, etc. Eu fiz uma pergunta para ela assim: se você só planta laranja, você vai colher laranja. Laranja, se você plantar, vai dar todos os meses? Não, você tem que plantar a época certa e colher na época certa. Então, você precisa plantar banana também. Para você plantar banana na época que você está colhendo laranja, você está plantando banana, para que quando você estiver plantando banana, você colher laranja. Então, quais são as fontes de renda que você pode ter, que você não está reconhecendo? Se você reconhecesse, você criaria muito mais. E muitas vezes eu percebo também que as pessoas, elas querem plantar laranja no mês de setembro e já querem colher no mês de outubro. Então, quais são as plantações que você pode estar fazendo? Quais são as fontes de renda que você pode estar criando? Quais são os meios de criar dinheiro na sua vida que você não está percebendo? Ah, mas eu não consigo perceber isso. Por que não consegue perceber? Porque você não está olhando para os seus talentos, capacidades e habilidades. Quais são as capacidades e habilidades que você pode ter para criar dinheiro? Nem que seja com crochê, nem que seja fazendo bolinho, vendendo nas lojinhas, ou fazendo buffet, ou fazendo festa, ou escrevendo livro, ou editando. Se você sabe escrever muito bem, contribua para bloggers. Se você é uma pessoa metódica, sistemática, oferece seus trabalhos de organização e controle. Tem, se você olhar para você, a sua capacidade que você tem, você pode contribuir e criar outras fontes de renda para você. E hoje, se você digitar na internet, trabalho em casa, crie dinheiro em casa, tem diversos ramos, óbvio que você tem que pesquisar todos eles, mas se a gente não fizer pergunta, a sua mente não abre nem para essas opções. Nem para essas opções, mas sempre para o mas, para o porém, para o sobretudo, e para as reclamações, né? Para as justificativas. Então vamos lá. Onde a gente aprendeu isso? Onde a gente aprendeu isso? Aprendeu na família, aprendeu com os amiguinhos da escola, aprendeu com os professores na escola sobre escassez, sobre dificuldade, sobre o que você nunca vai conseguir ter. E também existe aquele outro vertente de que as pessoas ricas são arrogantes, de que as pessoas ricas conseguiram dinheiro roubando, de que as pessoas ricas não são honestas e de que é dinheiro sujo. Então, esses são os pensamentos e que fazem com que evite você de criar mais dinheiro. Ah, se o dinheiro é sujo, você nunca vai querer se sujar com dinheiro. Se rico é arrogante, é prepotente, você nunca vai querer ser um rico porque você não quer ser prepotente e arrogante. Então, você acaba separando uma coisa da outra. Só um detalhe para você perceber que se você. Não é o dinheiro que faz você ser arrogante ou prepotente. Você pode ser pobre, prepotente, arrogante, da mesma forma. Então, o dinheiro só vai aumentar as suas escolhas, não é verdade? Então, vamos lá. Todos os lugares em que você comprou esse ponto de vista que ser rico é arrogante, prepotente, vamos destruir e descriar?
Todos os lugares que você comprou, que o dinheiro é sujo, vamos destruir e desviar. Vamos destruir e desviar todos os lugares que você comprou, em que você não pode ter dinheiro, em que essas coisas não são para você, em que você jamais vai conseguir criar dinheiro para você. Vamos destruir e desviar. Vamos destruir e desviar de que o dinheiro tem que vir dos seus pais, em que eles têm a obrigação de deixar bens para você. Vamos destruir e desviar de que o dinheiro só vem da loteria, de que o dinheiro só vem da sorte. Vamos destruir e descriar que o dinheiro também só vem do trabalho, com o trabalho árduo, o trabalho com sangue, suor e lágrimas. Vamos destruir e descriar. Em 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Destrói e descria. Bom dia, bom dia, que está chegando aí. Nós estamos conversando aqui sobre dinheiro demais, não quer de menos. Só para poder, pá, mexer com a nossa cabeça, mexer com os nossos pontos de vista em relação a dinheiro. Deixa eu ver quem tá chegando aqui. E aí, João? João. Escassez. Ana Maria vem com uma questão de dinheiro. Já falou, eu trabalho, eu ganho muito dinheiro e nunca é o suficiente. Existe uma coisa que é, para sair do suficiente, é criar demanda. Criar demanda para as coisas. E quando você cria demanda para as coisas, você vai demandar isso e vai fazer perguntas para que as coisas possam acontecer para você com mais facilidade. Não quer dizer fácil. A diferença entre facilidade e fácil é que facilidade requer ação. Fácil, você fica aqui esperando as coisas acontecer e cair nas suas mãos, né? Então, é demanda. O que que é demanda? Qual é o valor que você pode demandar para que você consiga pagar as suas contas e você ainda também consiga guardar de 10 a 20% desse valor e criar uma poupança para isso? Não importa onde você vai investir, mas você cria uma poupança para isso. Então você vai chegar nesse valor, no valor das suas despesas e mais o valor que você deseja guardar e você vai demandar por isso. Você vai demandar por isso. O que que é demandar? Eu vou te dar a pergunta que é de demanda, que é assim: que energia, espaço, consciência, escolha, eu e o meu negócio podemos ser para criar mais de, aí você vai colocar o valor, mais de, vou chutar aqui, mais de 10 mil reais por mês. Estou chutando aqui 10 mil reais, né? Então, que energia, energia, você tem que ter energia, você tem que ter espaço. Que energia, espaço, você tem que ter consciência, você tem que ter escolha. Então, que energia, espaço, consciência, escolha, eu, meu ser infinito, o meu corpo e o meu negócio. Você é um negócio. Se você não tem negócio, você é o ser do negócio. Eu e meu negócio podemos ser, ser para ter, ser, podemos ser para ter mais de, aí você vai colocar mais de, porque normalmente as pessoas vão para menos de, vão para o mínimo e nunca mais, e nunca para o mais. Mais de X mil reais por mês. Vai ficar nessa pergunta? Então, de novo, vou repetir para você. Que energia, olha só, que energia, vitalidade, vontade, eu, meu corpo, então quer dizer, olha, que energia, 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 espaço, espaço, criar espaços, oportunidades, pessoas. Então, que energia, espaço, consciência, estar presente, conhecimento. Consciência significa também com conhecimento. Então, que energia, espaço, espaço, consciência, eu, o meu corpo, né? Eu é o meu ser infinito, e o meu corpo, que é o que trabalha, o corpo que cria dinheiro, que faz e que gosta do dinheiro, e o meu negócio, então, eu, meu corpo, meu negócio, podemos ser. Normalmente as pessoas querem ter para ser. Eu estou convidando você ser energia, espaço, escolha e consciência. Então, ser para criar ou para ter. Mais de 10 mil, estou falando 10 mil, você pode colocar o valor que você deseja, mais de 10 mil reais ou 10 mil euros por mês, ou dólares por mês, olha, por mês, tá bom?
Então, você vai fazer essa pergunta? Olá, Iraci, que energia, espaço, de novo, que energia, espaço, consciência, escolha, eu, meu corpo, meu negócio, podemos ser para ter mais de 10 mil reais, ou dólares, ou euros, por mês? Faça a pergunta. Quando você faz pergunta, você está forçando o seu cérebro a criar novos caminhos, novas sinapses, novos caminhos neurológicos, através da neuroplasticidade, para você ter mais estímulo, mais energia, mais vontade, mais opções, mais possibilidades, perceber pessoas, perceber livros, estudar, criar mais possibilidades financeiras para sua vida. A pergunta vai te ajudar a você criar essa demanda. Então, como é que fez a demanda aqui, Sandro? Dá para você voltar um pouquinho? Dá. A demanda que eu indiquei vocês fazerem é o seguinte: levante o quanto que você paga mensalmente das suas contas e você vai colocar mais 10 a 20% para que você possa guardar esse dinheiro. Então, vamos supor que você colocou 10% para você guardar o dinheiro e os outros 10%, 5% é para os seus estudos e 5% é para a sua viagem, né? Então, você está guardando lá 20%. Você vai demandar mais 20%, além do que você está criando, para que você possa criar um capital para você, beleza? Dinheiro traz dinheiro. Se você não criar o hábito de guardar e capitalizar o dinheiro, você nunca vai ter dinheiro. Então, tem que ter o ato de você sempre capitalizar e guardar para você, certo? Então, vamos supor que você tem lá que pagar as suas contas de 5 mil reais por mês. Então, você vai pedir agora em que entre mais 20%, mais 1.000 reais. Então, você vai demandar por 6 mil. Então, que energia, espaço, consciência, escolha, eu, meu corpo, meu negócio, podemos ser para ter mais de 6 mil reais por mês, né? Mais de 6 mil reais por mês. Você está perguntando, questionando, criando, fazendo um estímulo neurológico para que você possa ter vontade, criatividade. Aí as coisas começam a aparecer porque você começou a se abrir para isso. Se você não se abrir para isso, isso não vai se abrir para você. Sabe quando você quer comprar um carro de tal marca, de tal cor, e você vê esse carro em tudo quanto é lugar? É igual quando uma mulher quer engravidar, ela vê grávidas em tudo quanto é lugar? Então é a mesma coisa. Então, quando você falou aqui para o seu cérebro que energia, espaço, consciência, escolha, eu, meu corpo, meu negócio, podemos ser para ter mais de tantos mil reais por mês, o seu cérebro vai ficar assim, que nem cachorro com fome. Vai ficar babando para poder fazer isso acontecer na sua vida. Tá fazendo sentido aí para você que está me escutando? Mas é só fazer isso? Não, esse é o começo. Então, você primeiro fez a demanda, descobriu qual o valor que você está demandando. Muitas pessoas não fazem a mínima ideia do valor que seria legal para ela. Sabe por quê? Porque vai para a seguinte frase: ah, mas pouco com Deus é muito. Pouco com Deus é muito. Ah, eu só quero o suficiente. Você não sabe nem qual é o que é o suficiente para você. Se você não determinar ali o suficiente para você, que são as suas despesas e mais dinheiro para você guardar, para você passear com seus filhos, para você passear na sua vida, para você fazer os seus cursos, para você ter as suas viagens, ter o seu prazer de comprar as suas roupas, ter a sua casa, ter o prazer de ter a sua casa, o seu lar. Hoje são coisas básicas: água, luz, telefone, internet, casa, um veículo para você ir viajar, comida, você poder comer bem, você poder ter uma boa escola para os seus filhos, se vestirem bem. Isso não é o suficiente? Não é? Fazer isso? Então, qual o valor que se requer para que você demande isso? E cada cidade vai ter o seu valor, cada lugar vai ter o seu valor. Então, qual o valor que é essa demanda? Coloque no papel, faça seus cálculos. Puxa, legal, para eu ter essa vida, eu escolho isso. E depois, com o tempo, conforme você vai galgando, você vai criando músculos, você vai aumentando isso. Poxa, legal. Porque os seus gostos vão mudando também. Ah, hoje você gostava de um carro, amanhã você gosta do carro 2, o carro de outro tipo. Amanhã você tinha uma casa com espaço X, você começou com uma kitnet, depois você foi lá para um. Você começou com um T0, depois você vai para um T1. Aqui em Portugal chama, por cômodos, chama T1, T2, T3, né? Então você vai mudando gradativamente, mas se você precisa ir criando esse músculo de demandar as escolhas para você. Aí eu diria, por exemplo, né?
que tem lá a loja dela. Ela parar na loja dela e pensar assim: puxa, quais são as despesas da loja, as despesas da loja, as despesas com funcionário, e o quanto que eu quero que essa empresa também guarde a mais por mês para poder fazer lá, para minha empresa ficar mais rica do que eu. Então, aí o Gira vai fazer isso, vai dizer que energia, espaço, consciência, escolha, eu, meu corpo e meu negócio, podemos criar mais, né? Podemos criar ou ter mais de R$ 50.000 por mês dentro do negócio. Aí ela vai fazer um cálculo para poder fazer isso. Agora, a demanda é você pensar no valor e que se requer para que você possa ter esse equilíbrio financeiro que você está buscando. Agora, eu não estou convidando você. Falar assim, olha, eu não estou convidando você a fazer isso, porque energia, espaço, consciência, escolher o meu corpo, meu negócio, podemos ser para ter 200 milhões por mês. Uhul! Eu conheço muitas empresas, empresários, que eu sei o quanto as empresas precisam ter de horas trabalhadas, de funcionários e de produção para se ter 200 milhões por mês, não é? Então, você aí, pessoa comum, né, que trabalha, tem seus atendimentos, tem seus cursos, tem o seu dia a dia, tem o seu CLT, tem a sua empresa, você é aposentado, reformado, não é isso? Você tem um caminho a percorrer. Então, dentro desse caminho a percorrer, o que você requer para que ele fique mais suave, fique mais legal, fique mais fácil, fique mais tranquilo? É a demanda. Demandar. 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 Qual é o valor que você está demandando? E eu percebo que muitas pessoas não demandam. Não demandam, não demandam, não param para olhar para os seus negócios, para a sua vida e falar assim, puxa, eu tenho, é importante levantar mais de R$ 200.000 por mês. É importante. Fica apenas com um número básico na cabeça, e dentro desse número não coloca o lazer, não coloca o prazer, não coloca estudar, não coloca aprender, não coloca viajar, não coloca uma série de coisas. Então, se você não demanda, você não recebe. O que é demanda? Vamos para a Bíblia, tá bom? Peças e receberás. Vamos para a Bíblia. A Bíblia diz peças e receberás. Então, você aí que já leu Bíblia, essas coisas, né? Peças e receberás. Então, o demandar é você saber o que você está pedindo. É o que você está pedindo. Você está pedindo? Não. Ah, mas Deus sabe o que eu quero. É? O universo sabe o que eu quero. O universo é abundante, mas se você não bater na porta, a porta não abre. Então, peças e receberás. Então, a abundância até aqui. Você tem o livre-arbítrio de demandar. O universo, olha, eu estou vendo ali, né, aqui na minha frente, tem um pé de azeitona. A azeitona vai vir na minha mão, se eu não for lá pegar, eu tenho que ir lá pegar. Tenho que ir lá pegar. Entendeu? Eu tenho que ir lá no pé de fruta e pegar. Então, o universo é um lugar onde você tem que demandar, você tem que pedir, você tem que pegar. Lógico, eu tenho que ter um movimento de ir lá pegar, eu tenho que ter um movimento de trabalhar, eu tenho um movimento de fazer. E quando você demanda, o universo começa a te mandar pessoas, situações, e você precisa estar disposto. Então, eu fiz a demanda, eu fiz a pergunta, e agora eu vou para a disposição. Você está disposta a. Você está disposto a receber? Você está disposto a fazer? Você está disposto a pensar diferente? Você está disposto a se comportar diferente? Você está disposto a eliminar pensamentos e comportamentos e rotinas que estão te destruindo? Você está disposto a ser diferente? Você está disposto a se dedicar um pouco mais para criar mais dinheiro para você? Você está disposto a mudar o seu plano de ação, todos os lugares que você não está olhando para a disposição de mudar o seu plano de ação, de mudar a rota, porque tem que ser desse jeito, porque se não for desse jeito, eu não quero. Todos os lugares que você tem dificuldade de mudar a sua rota, vamos destruir, descriar em 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Então, eu estou trazendo a brincadeira do dinheiro aqui para vocês, mas perceba que o dinheiro ele é um comportamento mental. Ele é o comportamento mental, né? Dinheiro e conhecimento. Dinheiro e conhecimento, né? Então, trabalhe bastante conhecimento. Conhecimento e consciência, né? Para você ter conhecimento. Você pode perder todo o dinheiro. Se você tem conhecimento, você cria o dinheiro novamente. O dinheiro não faz. O dinheiro pode ir e vir, ir e vir e vir, mas o conhecimento está aqui. E conhecimento envolve perguntas, envolve demanda, envolve comportamento, envolve mindset, envolve uma série de coisas. Então, procure sempre aprender mais sobre dinheiro.
Aprender sobre dinheiro. Nós não tivemos educação financeira na escola, mas a internet está cheia de educadores financeiros, de temas para você estudar, está cheio de livros para você estudar. Estude. Ah, eu tenho medo. O conhecimento abaixa o medo, ele diminui o medo, porque o conhecimento contribui para que você saiba mais. Conhecimento é poder, conhecimento é poder. Então, o conhecimento contribui para que você aumente o seu dinheiro. Conhecimento ajuda a aumentar o seu dinheiro. É, pessoas que têm mentalidade, conhecimento frente a dinheiro, elas podem perder todo o dinheiro, em menos de 6 meses elas criam tudo novamente. Criam tudo novamente. E pessoas que adquiriram dinheiro sem conhecimento, elas perdem o dinheiro e não conseguem criar novamente o dinheiro. Então, estudar sobre dinheiro, perceber o dinheiro, é muito importante. Vemos educações aqui que não tivemos isso nas escolas. Pelo contrário, nós tivemos nas escolas ensinamento sobre escassez, né? Eu escutava de que professor nunca podia ser rico, né? Ontem foi dia dos professores, foi isso, né? Parabéns aos professores e todos os mestres, né? Então, que professor nunca podia ser rico. Eu escutei na faculdade de psicologia de que psicólogo nunca podia ser rico. Então, dentro das próprias disciplinas e dentro das próprias instituições de ensino, prega-se muito isso, prega-se muito a escassez, a escassez. Então, e quando você compra esse ponto de vista, você vai criar esse ponto de vista na sua vida. Então, vamos repetir novamente o processo? O processo é para você anotar. Primeira coisa, você tem que pensar no valor. Esse valor, valor para pagar as contas e valor para guardar dinheiro como investimento, nem que seja na poupança, não importa. Se você estudar, você vai colocar em outros lugares, você vai aprender a fazer o dinheiro trabalhar para você. Passo dois, né? Então, vamos lá. Você primeiro vai precisar criar a sua demanda. Então, você vai ter que olhar para as suas contas. Quanto que você gasta e o quanto você quer guardar. Achou o valor? Achou o valor que é confortável para você? Achou o valor que é confortável? O que eu disse confortável? Confortável não é um valor que te gera frustração. Não te gera frustração. Porque hoje, se você ganha 10 mil, você fala, eu quero fazer 300 mil, você está indo por uma coisa desconfortável. Você não sabe a demanda disso. Então, eu sempre convido as pessoas, e eu posso estar errado nisso, posso estar errado, eu convido as pessoas a criarem músculos de escolhas. Você vai aprendendo a escolher cada vez mais e vai aprendendo a colher cada vez mais e vai aprendendo a receber cada vez mais, a demandar cada vez mais, a criar cada vez mais, vai criando músculos, músculos e músculos, e aí você vai aumentando esse mindset financeiro, essa mentalidade financeira, desculpem, essa mentalidade financeira, e aí você vai demandando e atingindo, demandando e atingindo, demandando e atingindo. É só você olhar para você, quando você começou a trabalhar lá, quando você tinha seus 12, 13 anos, eu não sei, eu comecei a trabalhar com 10, 11, 12 anos, ganhava X, hoje eu ganho X, Y, Z, né? Então, você foi aumentando essa musculatura. Tá? Agora, por que que tem muita frustração? De novo, é o meu ponto de vista, né? Não vou colocar como interessante ponto de vista, porque é um ponto de vista. O meu ponto de vista é que as pessoas vivem frustradas porque ela quer sair de 1.000 para 1 milhão, ela quer sair de 1 milhão para 100 milhões, ela quer dar passos muito largos, ela não quer emagrecer 200 gramas por dia, ela quer emagrecer 20 quilos. Que emagrecer 20 quilos, mas quando você eu falo para você, procure emagrecer 200 gramas por dia, procure guardar R$ 5 por dia. Se você guardar R$ 5 por dia, quanto é que você vai ter no final do mês? Né? Procure emagrecer 200 gramas por dia, quanto é que você vai ter no final do mês? Nossa, no mínimo 6 quilos se você atingiu 200 gramas por dia. Gradativamente é músculo, e você, quando você cria músculo, você fica firme e seguro naquilo que você está fazendo, a autoconfiança, a autoestima, ela cresce, porque você está ali, ó, fazendo, atingindo, fazendo, atingindo, fazendo, atingindo, e o que mais é possível que você não considerou, percebe? Então, por isso que eu conversando dessa forma e procuro passar desse jeito, gradativamente, o como que você pode criar mais para a sua vida. Então, vou repetir agora o processo. Então, primeiro é a demanda. Você fez a demanda, você achou o valor que é importante para você, que é fácil para você e que vai ser legal para você. Ah, existe um outro ponto também, eu vejo as pessoas, ah, eu escolho ter 300 clientes por mês de atendimento. Você já fez o cálculo em horas? Já fez o cálculo em horas? Quanto é que dá isso? Ah, eu escolho tal coisa. Você já fez o cálculo? Faça o cálculo. Se o seu corpo aguenta, você aguenta sobre isso? Então, faça um cálculo. Então, veja qual é o que é confortável para você, tá? Então, fez isso, aí vem a pergunta. De novo, que energia? Que energia? Estou fazendo pergunta. Que energia?
espaço, consciência. Olha, que energia? Energia, vitalidade, a vontade, determinação, não é? Que energia? Que autoconfiança, o que eu tenho aqui. Então, que energia? Que energia? Que espaço? Espaço são possibilidades, são pessoas, são situações, são coisas que estão ali na sua frente e você não está enxergando, então, são espaço. Então, que energia? Espaço. Consciência. Então, eu estou demandando que energia, espaço, consciência. Agora, consciência é que conhecimento? Que conhecimento eu posso ter aqui? Que abertura eu posso ter aqui? O que eu posso estudar? O que eu posso fazer? Então, que energia, espaço, consciência. Agora, escolhas. Quais são as escolhas? Quais são as infinitas possibilidades que podem acontecer na minha vida? Disso acontecer, das pessoas chegarem, de eu ir até as pessoas. Então, que energia, espaço, consciência, escolha. Ó, expliquei isso para você. Estou sendo didático para você, né? Escolha. Eu, ser infinito, já tive diversas vidas ou diversas experiências nesta vida, e o meu corpo é que gosta de vestir, meu corpo é que gosta de prazer, meu corpo é que gosta de comer bem, de andar bem, viajar bem, meu corpo é que gosta de dinheiro. Então é eu, meu ser infinito, meu corpo e o meu negócio. Eu sou o meu ser no negócio, eu sou a pessoa dentro do negócio. E o meu negócio, podemos ser. Olha, que eu estou convidando você ser para ter. Muitas pessoas procuram ter para ser. Então, ser para ter. Então, o que eu, meu negócio, meu corpo, podemos ser. Energia, espaço, consciência, escolha, ser para ter. Aí agora você diz o valor que você está escolhendo na sua vida. Mais de tantos mil reais por mês. Olha, mais de. Por que que eu estou utilizando mais de? Que nós aprendemos a utilizar sempre a régua para baixo. Pelo menos eu ganho tanto, pelo menos eu tive tanto, pelo menos eu tive um aluno, pelo menos eu tive uma refeição por dia, pelo menos eu tenho um par de sapato, pelo menos eu tenho uma cueca, pelo menos, não, mais dê uma cueca, tá bom? Mais dê uma refeição, mais dê um prazer, mais, então mais dê tantos mil reais por mês. Cada um tem o seu valor, cada um tem a sua demanda. Então, mais de. Tá fazendo sentido para você? Eu sei que estou falando bastante aqui hoje. Tá fazendo sentido para você que está me assistindo, me escutando? Mais de tantos mil reais. Então, você vai fazer pergunta. A pergunta estimula o seu cérebro a responder. Sim, quando eu faço uma pergunta para você, eu falo, mas como é que faz isso? Como é que faz isso? O cérebro diz assim, ah, mas esquece essas coisas. Aí você volta e pergunta de novo. O cérebro vai, não, é melhor ficar na zona de conforto. Você vai e pergunta de novo para o seu cérebro. Aí o seu cérebro fala assim, ah, mas a gente já fez muitas coisas. Aí você vai lá e pergunta novamente. O cérebro diz assim, ok, ele quer mudança, então nós vamos ter que mudar, vamos ter que sair dessa zona de conforto. Então você está forçando, quando você faz perguntas, o cérebro sai da zona de conforto. Da zona de conforto. É esse o convite. A pergunta é um convite para contribuir para o seu cérebro sair da zona de conforto. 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 As perguntas servem para sair da zona de conforto. As perguntas servem para criar novas sinapses. As perguntas servem para dar um bug no seu cérebro. As perguntas servem para você pensar de uma forma diferente, se comportar de uma forma diferente. Tudo começa aqui no seu pensamento. Depois você fala, então pensamento criam palavras, palavras criam ações, ações criam comportamentos, comportamentos criam caráter e assim por diante, né? Você acabou materializando isso. Então eu penso, eu falo, eu manifesto, eu penso, eu falo, eu atualizo, eu penso, eu falo, eu crio, eu penso, eu falo, eu tenho atitude, eu penso, eu falo e crio disposição. Então as perguntas servem para nos tirar da zona de conforto. As perguntas servem para a gente sair da procrastinação. As perguntas servem para você passar pelo medo. Passar pela baixa estima, passar pela tristeza, passar pela ansiedade, passar pela não criação, passar pela inconsciência.
Tá fazendo sentido, é? Tô no YouTube e tô no Instagram. Então a gente tá voltando aqui fazendo vídeos no YouTube. Então, as pessoas gostam de acessar pelo YouTube. E vamos ver qual vai ser a demanda disso dentro do YouTube também. Essa é a pergunta, né? Ah, disseram aqui, tá fazendo sentido, falando bastante, te ouvi o dia todo, gratidão. Muito sentido, sim. O que mais é possível? O que mais é possível? Então, olha só. Escreveram a pergunta que eu te dei, mas antes é só fazer pergunta. Olha, se você é do Axis, se você fez barras de Axis, você pode acrescentar tudo que não permita que isso apareça na minha vida, eu destruo e descrevo e faço o enunciado aclarador. Você aprende dentro de uma classe de barras de Axis o enunciado aclarador, que é uma outra ferramenta. Aqui eu falo com todo mundo genericamente, então eu explico ferramentas que qualquer pessoa pode fazer para atingir também os resultados, né? Agora, barras de Axis, fundamento, todas as classes de Axis vão trazer mais ferramentas para que você possa mergulhar profundamente. Negócio feito diferente, que são as classes que eu facilito no Brasil e fora do Brasil, né? Não são ferramentas. Fez sentido aí, Maria Olga? Legal, gratidão por estar respondendo, né? Fez sentido. Agora, pense. Né, nas pessoas e que vocês podem, isso mesmo, Beleza Natural, um workshop aqui, né? Foi um workshop agora. Vamos lá, eu esqueci de dar uma olhada na minha agenda antes da gente entrar aqui, mas se eu não me engano, esse final de semana eu ainda tenho aqui um SOP gratuito, um Sinfonia de Possibilidades, onde a gente faz transmissão de energia através de Zoom, né? Então você vai entrar no link do Zoom que eu vou fornecer para você. Para isso você tem que entrar na minha bio do Instagram. Você vai procurar lá, vai se cadastrar para o terça gratuito de SOP. Nós vamos fazer uma sessão de terça de Sinfonia de Possibilidades especial. Vamos fazer para a paz. Vamos fazer para a paz. Entendeu? Vamos fazer que está requerendo a paz. Tá? Então, vamos fazer um SOP separado. Se você entrar também lá no meu Linktree, você vai encontrar em que tem inscrição para o workshop de relacionamento, tem inscrição para Como Se Tornar Dinheiro, que são 10 sessões comigo, através do livro do Gary Douglas de Como Se Tornar Dinheiro. E você já pode se cadastrar também para o Puxão de Energia do Dinheiro, que vai ser o último do ano. Vamos fazer 8 puxões de energia, um seguido do outro, para que você entre em 2024 detonando. E se eu não me engano, tem até workshop também de limpeza de casa. Fora, eu voltando para o Brasil agora, vamos para Ponta Grossa, facilitar negócio feito diferente, Porto Alegre, 3 dias de corpo, Limeira, 3 dias de corpo, Florianópolis, fundamento, onde que mais? Amparo, fundamento, Amparo interior de São Paulo, fundamento, negócio feito diferente em São Paulo, fundamento em São Paulo, 3 dias de corpo em São Paulo, Rio de Janeiro, 3 dias de corpo, tem várias classes em diversos estados. As pessoas já começam a pensar, ah, o ano já acabou. Nossa, para mim não acabou. Vou dar classes até Barra de Axis também, Amparo, Barra de Axis, São Paulo. Vou dar classes até dia 29 de dezembro. Quem escolher aproveitar, né? É uma grande oportunidade. Até dia 29 de dezembro estarei facilitando classes. Então tem muitos dias, muitas possibilidades ainda de você aprender mais, desenvolver mais. Agora, compartilha essa live. Quantas pessoas você acha que requer a necessidade de liberar essa questão financeira? Quantas pessoas? Olha lá, Barra de Axis em Ponta Grossa, 19. Gratidão, Rosilene, né? Quantas pessoas requerem escutar essa live? Então, todos os lugares em que você tem um ponto de vista de escassez versus dinheiro, e que dinheiro significa escassez para você, de que dinheiro significa sujeira para você, vamos destruir e descriar. Todos os significados de que dinheiro tem que ser sofrido, de que dinheiro é corrupção, de que dinheiro é ganância, vamos destruir e descriar? Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Destrói e descria. Tudo que você aprendeu com papai, com mamãe sobre dinheiro, com vovô, com a vovó, com titio, com a titia, tudo que você aprendeu com a ex-esposa, com o ex-marido, com os relacionamentos, com os professores na escola, com os amiguinhos da rua sobre dinheiro, vamos destruir e descriar? Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Dos pontos de vista que você comprou, culturais sobre dinheiro, da sua sociedade, da sua cultura, da onde você nasceu, vamos destruir e descriar? Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Todos os lugares que você comprou, ponto de vista de que o governo tem que sustentar, vamos destruir e descriar?
Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Todos os lugares, todos os lugares, todos os momentos da sua vida, todos os momentos, as mentalidades em que você comprou o ponto de vista de que alguém tem que sustentar você, de que as pessoas têm obrigação de dar dinheiro para você, têm obrigação para com você, e que seus pais têm obrigação de manter você, que seus pais têm obrigação de deixar bens para você, destrói, descria, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Que energia, espaço, consciência, escolha, mágicas, milagres, mistérios, poder e potência, você, o seu corpo, o seu negócio, podem ser para ter, para criar, para atualizar mais do que você imaginou na sua vida. Tudo que não permite que você crie, atualize, sobrecrie mais do que você imaginou para a sua vida, vamos destruir e descriar? Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Gratidão. Vou finalizando por aqui. Querem acompanhar minha agenda no Brasil e no mundo? Entra no meu LinkedIn, que tem uma agenda linda lá. Compartilhe com as outras pessoas. Às vezes você não quer, mas você pode compartilhar. E detalhe, se você olhar lá na minha agenda, lá mais no finalzinho, tá assim. Você quer criar dinheiro para você? Ó, tô falando de dinheiro. Você quer criar dinheiro para você? Quer ser meu host? Você cria dinheiro para você. Você quer ser meu conector de viagens? Você também cria mais dinheiro para você. Eu pago comissão para você. Quando você é meu host, você ganha classe. E depois de determinado número, você ganha dinheiro, você ganha comissão. E também, como conector de viagens, entra lá, que nós temos uma agência de viagens, temos também uma agência de tecnologia, né, e uma agência de mídias. Nós estamos no mercado. Então, se você quer criar dinheiro, também estou te dando oportunidade para você sair. Olha, mas eu não sei o que eu faço. É, eu estou te dando duas possibilidades. Se você tem uma turma, e se você tem grupos, onde você pode juntar pessoas para fazer, criar aí na sua cidade uma classe de barras, ou uma classe de fundamento, ou de três dias de corpo, de negócio feito diferente, ou até entidades, você pode ser meu host, entendeu? Entre em contato e preencha o nosso formulário. Se você... Ah, Sandra, eu não tenho, mas eu adoro viajar, eu adoro conexões de viagem, etc. Quer ser nosso conector de viagem? Tem um formulário em que a nossa equipe vai entrar em contato com você e vai te explicar como é que funciona. Então, eu crio possibilidades para você. Eu também trago possibilidades para você e logo, logo vou trazer outras formas de você criar dinheiro na sua vida. Tá bom? A gente não fica só na teoria, não. A gente vem para a prática também aqui para vocês. Gratidão, gratidão. Obrigado, Febanana. Daqui a pouco, dia 18, eu já estou voltando para o Brasil. E final de semana estamos indo para Ponta Grossa. Vamos para Ponta Grossa. Gente, olha bem aqui para mim. Olha bem aqui. Olhou? Um abraço. Sinta que eu estivesse te abraçando. E aí, Humberto, sinta o meu abraço. Sinta essa energia. Sinta meu abraço. Fique comigo uns 2 minutos abraçado. Sente essa energia. Eu quero que você sinta como se eu estivesse te abraçando. Pertinho aí de você. Como depois a gente toma um café, a gente bate um papo. Sinta isso. Assista as minhas lives como se a gente estivesse sentado aqui, batendo um papo sobre negócios, sobre dinheiro, sobre mentalidades, possibilidades, sobre ser humano. Sinta essa energia quando estiver assistindo a minha live e convido outras pessoas a estarem me seguindo. Um beijo, um cheiro, um queijo e um pastelzinho de nata e uma taça de vinho do Porto. Um beijo, gente. Tchau, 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 tchau. Bom dia.